Fala galera do Espírito Esportivo, hoje eu vim agradecer aqui porque acabou a primeira temporada, mas a gente vai fazer uma pequena retrospectiva de cada Espírito Esportivo que passou pela telinha com a gente e também vou te dar um pequeno spoiler do que vai vir na segunda temporada. Vamos lá, acompanhe comigo! Superação e companheirismo. Essas foram as duas palavras-chave do espírito esportivo do CrossFit. Denise, lá do Agreste, contou pra gente várias particularidades desse esporte. Reveja. É um esporte família, é um esporte que abraça. É um esporte, com certeza, de inclusão. Não é de competitividade, não é de... É, você com você mesmo, não tem história. E também tem esse pessoal aqui que vibra com a conquista dos outros, né? Sim, isso também, bem lembrado. É uns fatores. Quando você chega, você já não pode, você já vai não vai mais conseguir ter aquele ego de ah, eu consigo fazer tudo, eu sei fazer tudo. Não. Você chegou aqui, tem várias coisas que você não consegue. Sempre vai ter alguém melhor que você. Ou seja, você pode baixar sua bola, você pode ouvir, ligar seu ouvidinho pra poder aprender um pouquinho mais. Então, e também, aí você vai entrando nesse espírito, né? E você vai ajudar, você vai receber ajuda. Você vai vibrar com a conquista do colega, porque as pessoas vão vibrar com suas conquistas também. Não tem como você estar fora dessa sintonia. Nada melhor do que o contato com a natureza para poder traduzir um pouquinho do espírito esportivo do esporte com prancha. Gustavo Festa foi o nosso convidado desse episódio e ele contou um pouquinho pra gente do stand-up paddle e do kitesurf. Vamos lá? A gente pode dizer que é o principal alicerce, é esse contato direto com a natureza durante a atividade que você está fazendo. E precisa de alguma preparação antes, alguma preparação física? Eu preciso ser forte, ter força? Como é que para eu poder me introduzir num esporte como esse? Não, esses dois esportes, o stand-up e o kitesurf, eles são bem tranquilos de aprender, desde que você se matricule numa escola e tenha um instrutor, né, à sua disposição. Existem equipamentos apropriados para qualquer peso, tamanho, então essa não é a grande questão. O único requisito seria saber nadar. Esse sim é um requisito para quem vai fazer esporte de prancha, porque mesmo com colete a gente sabe que é preciso ter o mínimo de habilidade e intimidade com o mar antes de você praticar um esporte desse. Mas eu diria que são esportes muito mais técnicos do que esportes de força, propriamente dito. Então não existe limitação física para um praticante de stand-up ou de kitesurf, ele pode fazer. Diversão! Esse foi o espírito esportivo do futevôlei e quem contou um pouquinho dessa história pra gente foi Vitor Amorim, lá no CT Futehouse. Veja aí com a gente. Eu acho que por ser um esporte praticado por todos, independente do nível, qualquer um consegue entrar e se adaptar e conseguir jogar. Ele é praticado ao ar livre e é divertido. Então isso faz com que as pessoas façam com prazer. Você se divertir e praticar saúde, acho que não tem preço. Beach tênis. Esse foi o esporte mais irreverente que a gente passou por aqui nessa primeira temporada. Érico Marques ajudou a gente a traduzir esse espírito esportivo com apenas uma palavra. Família. A socialização com a família, com os amigos, na praia, nesse clima todo, é o espírito esportivo do beach tênis, segundo o Érico Marques. Veja só como foi esse episódio. Então é um esporte para família, para trazer a família para a praia, para harmonizar, para socializar, para desfrutar dessa maravilha que nós temos em Vila do Atlântico. E eu confesso que durante um período da minha vida, ir para a praia aí era ir para a barraca de praia para beber. Para beber, isso mudava o cenário, né? Exatamente. Não só eu, mas muita gente praticava. Vamos para a praia, vamos para qual barraca beber. E hoje não, hoje se pratica muito esporte, o beach tênis é um deles. E é o esporte que mais cresce no mundo. Ah, é? Mais cresce, é o esporte com maior número de adeptos. Né? Aqui em Salvador, por exemplo, nós já temos 5 pontos. Corpo, mente e espírito. Esses são os 3 pilares do Mahamudra. E quem contou um pouquinho pra gente a história do Mahamudra e o seu espírito esportivo foi Rodrigo Aprile. Acompanhe aí com a gente. É a união. Eu acho que o ponto alto do Maha é esse envolvimento dos alunos, que a gente costuma falar que a gente é uma família, né? Então, uma pessoa que chega nova aqui é logo abraçada, é logo assistida, já fala logo com a galera, essa sociabilização, acho que é o ponto alto da massa. Yoga como atividade esportiva ou auxílio em todas as outras atividades. A gente visitou um centro de yoga aqui em Lauro de Freitas e com a ajuda de Nanã, a gente descobriu um pouquinho desse espírito esportivo. E para ela, o yoga significa bem-estar e vitalidade. Acompanha com a gente esse episódio. O yoga é apaziguar a mente.
mas a gente parte de um princípio que a gente conhece, que é o nosso corpo, e a partir disso a gente vai desvendando aquilo que a gente ainda está buscando conhecer, que é a mente. Então, no momento que a gente pratica yoga, que a gente pratica os asanas, a gente está saindo de uma porta conhecida, que é o nosso corpo, trazendo a nossa mente para o presente, para o agora, habilitando o nosso corpo para ter mais flexibilidade, ter mais alongamento. Isso é gradativo, porque cada corpo tem uma história. É importante que a gente observe isso. Todas as pessoas são possíveis de praticar yoga, porque cada corpo tem uma história e cada corpo é perfeito. Todas as posturas vão encaixar naquele corpo de forma perfeita. E aquilo ali, aquele momento da pessoa. Então, eu posso ter um alongamento X, você vai ter um outro tipo de alongamento, porque o meu corpo é diferente do seu corpo. E tá tudo perfeito, tá tudo certo no universo. Liberdade. Essa foi a tradução do espírito esportivo do mountain bike. André que trouxe pra gente essa informação. Acompanhe esse episódio com a gente. O principal espírito é o espírito de liberdade e de cuidado, pessoal. Porque quando você faz exercício, você se sente cada vez melhor. Então, apesar de às vezes você chegar um pouco em casa cansado, a sensação de realização é que é bacana. Você foi a um lugar que você não conhecia, você conheceu novas pessoas. Explorou a cidade de um outro parâmetro, de outra forma de vida. Exatamente. Então, a liberdade que a bicicleta te dá, ela é... não tem como medir, entendeu? A sensação é uma coisa pessoal de cada um, mas normalmente as pessoas chegam com um sorriso. Estilo de vida e amizade. Essa foi a tradução do espírito esportivo, segundo Jeff Moreno, do skateboard. Vem com a gente. O espírito esportivo do skate, por mais que muitas pessoas entendam e acreditem que o skate não é um esporte, é um estilo de vida, sim, é uma forma de criar amizades, né, de evolução em vários sentidos. Mas eu acho que o espírito esportivo do skate, na verdade, ele está mais indo pela camaradagem, pela amizade, né, por essa troca de energia, sabe, de vibração, de você poder vibrar com a manobra do outro, torcer para que o outro também acerte uma manobra. Eu sei. Consequentemente, você acaba acertando também, porque você vai se, né, comparando com o outro, mas positivamente as pessoas vão se ajudando e o skate vai crescendo. Endorfina, essa é a substância que é liberada no nosso corpo quando a gente pratica essa atividade. Altamente viciante. Corrida de rua, esse é o espírito esportivo da corrida de rua. E vem com a gente conhecer um pouquinho do que Éder Martins contou. Enfim, todas essas condições de conforto que a própria atividade física faz, eu tô falando muito mais, né? Você me perguntou da corrida porque eu trabalho com corrida, mas eu acho que todos esses hormônios importantes que trazem aí prazer e satisfação, né, contribui muito para a atividade física na rua. O grande lance na rua é que você pode correr no asfalto, né, você pode correr na esteira, você pode estar correndo na praia, no campo, enfim. Então essa liberdade de proporcionar, de praticar, na verdade, atividade física em vários espaços diferentes, eu acho que esse acho que é o grande segredo da corrida de rua. Esses foram os esportes e os espíritos esportivos que passaram nessa primeira temporada com a gente. Agora eu vou falar para vocês um pouquinho do que vai vir na segunda temporada. Fique ligado que o verão está chegando e ajudou muito na escolha dos esportes e no espírito esportivo de cada um deles.